gente, tudo bom? Hoje eu vou mostrar pra vocês como é que faz um penteado mais chique, tá? Um pouco mais glamouroso pra uma festa um pouco mais elegante, uma coisa bem mais formal, tá? Então eu vou ensinar pra vocês um penteado nessa cabeça de treino, tá? Então é o seguinte, a gente vai amarrar aqui um rabo com elástico, tá? Deixar ele bem mais pro alto, tá? E eu vou usar redinhas, tá, gente? Eu vou usar essas redinhas assim, pequenininha, que a gente acha em casa de cabeleireiro mesmo, casa de cosmético, às vezes vocês encontram, tá? Então eu vou usar duas, tá? E eu já deixei um grampo preso em qualquer parte dessas redinhas, tá? Em cada uma delas. Então a gente vai fazer esse cabelo, tá? Como ele é sintético, como eu sempre falo pra vocês, eu não passo spray, tá? Se for um cabelo de verdade, aí vocês têm que passar spray, deixar ele lisinho, tá bom? Eu, particularmente, gosto de penteados mais bagunçados, tá, gente? Mas esse cabelo, ele, como é mais clássico, mais glamouroso, então a gente vai fazer ele um pouco mais lisinho, mais certinho. Então, a gente vai separar esse rabo em dois, tá? Não vai tampar lá, aqui, com o cabelo, tá bom? Vai deixar. Então, a gente vai separar em dois, tá? Aí, a gente vai fazer o quê? Pega um pedaço, uma das redinhas, tá? No caso, gente, essa redinha, ela é clara, mas tem que ser uma redinha bem pra loiro mesmo, né? Nesse cabelo, no caso. Vocês procurem comprar a redinha do cabelo que vocês forem usar. Então, ó, a redinha, vocês veem que ela estica bem. Aí a gente bota o grampo num pedaço dela, tá? Pronto. Aí a gente pega uma dessas metades, coloca o grampo lá em cima, na onde a gente fez o rabo de cavalo. Aí a gente pega a rede e envolve todo esse cabelo com ela, tá? Vocês veem que ela abre, a gente coloca o cabelo aqui dentro, tá? E na pontinha lá embaixo, ó, vou colocar o cabelo aqui dentro. E na pontinha lá embaixo a gente vai fazer uma voltinha, tá? Assim, ó. Tudo dentro da redinha, tá, gente? Pode deixar essa voltinha bem fechada. Deixa eu arrumar aqui. Tá? Então, ficou assim. Aí a gente deixa ela aqui nessa redinha, tá bom, gente? Deixa eu só fechar aqui mais. A outra, mesma coisa. Elástico tá preso aqui já. A gente só vai... Eu só vou arrumar aqui pra vocês o elástico. Tá? Então aí a gente prende aqui em cima, como nós fizemos com a outra, tá? E desce a redinha. A gente envolve, ó, toda essa mecha. Sempre lá na pontinha a gente vai envolver, mas vai dar aquela circuladinha pra ficar um círculo, tá? Assim. Tá vendo a pontinha? A gente vai rodar ela pra ficar redondinha aqui na ponta. Tá vendo como ela fica? Pronto. Feito isso, a gente vai trabalhar primeiro esse lado, tá? Então o que a gente vai fazer? Nós vamos passar aqui por cima, tá? E aí essa daqui eu vou deixar separada pra cá, tá? E essa aqui, primeira que nós passamos por cima, eu vou trazer ela. Sempre a gente dá uma abrida assim, ó, com a mão, tá, gente? Eu vou trazer ela aqui por baixo. Aí eu já vou pegar um grampo desses assim, ó, mais transparente, só pra mim fixar ela aqui desse lado. Então, ó, eu vou botar aqui o grampo só pra dar uma fixada nesse pedaço, tá? Se vocês verem que um grampo não fixou muito, pega mais um ou dois e fixa, tá? Que esse é transparente, ele dá pra gente usar mais grampos no mesmo lugar, tá? Aí eu trouxe ela pra cá, dou uma aberturazinha aqui nela, aí eu vou prender esse lado aqui agora. Deixa eu mostrar, pega o grampo de novo e prende aqui, ó. Só colocar o grampo assim. Se vocês quiserem cruzar esses grampos, não tem problema.
esses grampos transparentes, eles não têm muito aperto, então eu gosto de colocar mais, tá, gente? Mas vocês veem aí quantos grampos vocês acham necessário. Tá? Feito isso, a gente vai descer aqui mais um ladinho. Tá? E a mesma coisa, nós vamos fazendo tipo um zigue-zague, tá, gente? Aí aqui desse lado, eu prendo também, da mesma forma. É bom a gente sempre passar o grampo em direção que vem vindo a mecha. Assim ele fica por baixo. Então, tipo, ó, ela vem vindo de lá pra cá. Aí eu tenho que colocar assim pra lá, porque daí ele vai ficar escondido dentro dessa mecha. Tá bom? Bem desse jeito. Aí eu venho aqui. Como ele tá numa redinha, aqui assim, ó, geralmente ele já fica preso. Mas se vocês quiserem colocar um grampo, eu particularmente vou deixar, tá? Mas geralmente ele já fica assim. Eu não sei se vocês vão conseguir ver bem aqui embaixo. Tá? Deixa eu virar, trazer mais aqui pra luz. Tá certo? Então ele fica mais ou menos assim. Então, aí a gente vai começar a trabalhar com a mecha de cima, tá? Essa mecha de cima, a gente vai abrir ela aqui logo no começo, tá? E aí a gente vai prender aqui embaixo também. Deixa eu abrir melhor ela aqui. Desses grampinhos transparentes, vocês não precisam estar economizando, tá, gente? Pode colocar. Tá? Aí, feito isso, a gente vai trazendo essa mecha pra cá e a gente dá uma torcida aqui, ó, por cima. Vocês podem ver que por essa redinha ela não ser totalmente loira, porque é a que eu tinha pra fazer hoje o penteado pra vocês. Ela aparece um pouco, mas se for, nesse caso que é cabelo loiro, se for uma redinha amarelinha ou branca, ela some completamente, tá, gente? Se for um cabelo preto, aí tem a redinha preta, enfim. Aí a gente faz assim e prende aqui, tá? Deixa eu pegar mais grampos. Aqui desse lado também, tá, gente? Que tem um pedacinho aqui. A gente vai estar passando um grampinho. Tá? E aí vocês fazem alguns retoques. Deixa eu descer aqui para vocês verem melhor um pouco. Deixa eu esconder um pouco mais essa rede. Essa parte aqui, gente, eu gosto dela bem aberta. Então a gente pode pegar um grampo desses transparentes e só dar uma... A gente abre o cabelo. Se é um cabelo, gente, que é natural, né, humano, 100%, vocês podem só abrir assim, passar um spray, esperar um pouquinho para dar tempo dele secar. E já prender, tá, gente? E já deixar, porque daí, como é natural, ele para. Nesse caso, como é sintético, ele não vai parar. E eu não adianta passar spray aqui, porque pode dar estragar um pouco o visual, o penteado, enfim. Mas é mais ou menos assim, ó, que eu queria mostrar pra vocês. Tá, ele fica mais abertinho aqui. Deixa eu prender um pouco melhor aqui. Tá aí, ó, gente. Ele não é um penteado tão difícil de se fazer, ó, e fica bem chique. Bem glamuroso.
Deixa eu tirar aqui pra mostrar pra vocês, ó. Tá vendo? Olha aqui o detalhe em cima. Ele é um penteado bacana aí pra um jantar mais sofisticado, tá, gente? Ele fica bem legal. Até uma festa, assim, geralmente essas de gala, fica bem legal um penteado assim, tá bom, gente? Então, é isso, um penteado mais sofisticado, usando redinho, tá? Que eu queria mostrar pra vocês. Não deixa de deixar o seu joinha aqui no canal. Se inscreve aqui embaixo, tem a minha fotinha pequena e escrito na frente em vermelho, inscrever-se. É só você clicar ali pra estar participando do canal. Aqui embaixo vai estar o link do meu Facebook, o link do meu blog, que é espelhohair.blogspot.com.br. Se vocês estiverem me assistindo em outra página, no site, em Face, é só vocês entrar lá no YouTube e digitar Rafael Secolin, que já vai ter vários vídeos meus de cabelo lá, enfim, que eu gosto de fazer, de maquiagem, vlog. E é isso, gente. Beijão, até o próximo!